reportagem do Acorda Cidade está aqui na rua Caramuru, no bairro Brasília. Uma loja de motos pegou fogo por volta das 4h30 da manhã. A equipe do Corpo de Bombeiros no local já com o processo de apagar o fogo, policiais da 65 CIPM também aqui no local. E segundo um morador aqui vizinho, uma loja onde pegou fogo, começou por volta das 4h30 da manhã desta segunda-feira. Então a gente observa aqui o trabalho do Corpo de Bombeiros aqui na rua Caramuru, no bairro Brasília, aqui próximo à Avenida Presidente Dutra. É a reportagem do Acorda Cidade registrando o flagrante aqui na rua Caramuru, no bairro Brasília, quando uma loja Speed Motos pegou fogo na madrugada desta segunda-feira. Reportagem Aldo Matos.